Já vem alguém trabalhar desse jeito, trabalhando. E o cabrinho também querendo trabalhar, que ele tá segurando a máquina. Olha. Oi, neném. Dá uma olhada onde tá o pé. A pessoa tem que costurar. E o neném segurando a máquina. Olha onde tá rindo os tecidos. Debaixo dele, não tá nem aí. Olha lá. E ainda balançando o rabo. Esse neném é de